ano passado, nós começamos o projeto assim que a gente recebeu os livros, né? Veio uma quantidade ideal que atingiu a nossa demanda de alunos. E isso é muito importante, que às vezes receber um exemplar só de cada livro não nos atende. Então a gente recebeu uma quantidade que deu para o professor desenvolver o projeto. Nós dividimos os livros pelas séries. Esse ano a gente deu continuidade, a gente começou a trabalhar com temas transversais, que inclusive é um tema até valorizado pelo governo federal. Esse mês nós começamos com os livros Mata Atlântica e assim a gente vai até dezembro. O evento é muito importante para nós que trabalhamos com as crianças e que trabalham com crianças de tão diferentes, com tanta diferença, com tantas particularidades. Então é importante não só para as crianças, mas só para as famílias, né, para a gente quanto profissional, que também vivemos isso muitas vezes com os filhos, com, né, em casa, com os vizinhos. Então é uma proposta que abrange não só o espaço escolar, mas o espaço de toda a comunidade. Bom, para nós do município de Marataízes é uma alegria muito grande hoje estar recebendo a formação continuada, né, da Editora Cidadania, onde nós podemos estar aprendendo um pouco mais sobre trabalhar com o projeto, trabalhar com os livros, né, que nós adquirimos aqui. É um livro muito atualizado, traz para o município temas atuais que nós temos a oportunidade de estar trabalhando na sala de aula, né? Então para nós hoje é uma grande alegria de termos essa parceria com a Editora Cidadania e também estar enriquecendo a nossa educação de Marataízes. Em 2015 trabalhei com a turma do pré-2 com 5 anos de idade. Nós trabalhamos o projeto Alimentação Saudável. Trabalhávamos com recortes de jornais, com reportagens de jornais e trabalhamos o livro, né, da Editora Cidadania. Um projeto foi muito bom. Os pais estavam presentes conosco, nós fechamos o projeto com a nutricionista, dando entrevista para as crianças, fizemos uma mesa saudável. Trabalhamos também o consumo infantil, né? Nós trabalhamos dentro do consumo infantil, fizemos também junto com os pais a conscientização da importância da criança chegar no supermercado, saber o que pedir, chegar na banca de revista, saber o que pedir também. Aproveitamos, fizemos também a nossa economia, nós levamos um porquinho, um cofrinho para dentro da nossa sala e ali todo mês os pais mandavam pratinha. No final do projeto, na culminância, no final do ano, nós abrimos o porquinho e fomos para uma lanchonete lanchar. E todas as crianças que, né, economizaram e associamos o consumo, a importância de guardar, de saber esperar na hora de comprar. E foi muito bom, os dois projetos, foi um sucesso na nossa escola. No ano passado nós trabalhamos com o livro do Projeto Cidadania e através do nosso trabalho foi uma descoberta muito interessante. A roupagem diferenciada, capas maravilhosas, gravuras excelentes. O Projeto Cidadania veio trazer para nós o resgate daquilo que se perdeu com o passar do tempo. Esses livros, esse projeto, veio trazer para nós a necessidade de termos, de passar para nossas crianças que o mundo muda, o século muda, a tecnologia está aí, os verdadeiros valores são imutáveis para a nossa vida enquanto profissionais de educação, enquanto crianças, enquanto família. E realmente Marataízes só teve a ganhar trabalhando com os livros do Projeto Cidadania. A formação dessa tarde foi muito boa, porque nos induziu à reflexão da nossa prática pedagógica, né? Porque são questões que nós vivenciamos, precisamos de ajuda e realmente a Patrícia nos orientou acerca desses questionamentos e desafios que nós temos na nossa escola todos os dias. Realizar eventos, congressos educacionais, jornadas pedagógicas é sempre um desafio
porque nós sabemos a importância desse momento de reflexão, de troca de experiências, de compartilhamento, de debate, de discussão. Enquanto profissional de educação, eu já vivenciei todo esse processo como professora, regente de sala de aula, como coordenadora pedagógica, então eu sei bem quais são os obstáculos, os desafios, tudo o que atrapalha o cotidiano desses profissionais a exercerem sua função. E hoje eu estou particularmente feliz, é a minha segunda vez aqui em Marataízes com esse grupo. E a Editora Cidadania nos traz vários livros com temas de suma importância, podendo trazer um pouquinho da minha experiência aos professores, aprender com eles, trocar essas experiências, é um momento de compartilhamento.